Eba, eba, e galera! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do Fenerix. E dessa vez eu tô sozinho por alguns motivos. Primeiro motivo é que a gente gravou um vídeo no sábado dia 16. E, bom, ele conteve alguns erros de informação. Isso não pode ficar no nosso canal, mesmo porque a gente é formador de opinião, né? Então, eu queria agradecer ao 48 Pedrinho, que deu uma ideia. Ele foi o primeiro a ver o vídeo, se eu não me engano, e já deu uma ideia. Falou, tem algumas informações erradas aí. Aí eu pensei, bom, então é melhor tirar o vídeo do canal e eu gravar uma news nova sozinho, mesmo porque o Céu não pôde gravar com a gente hoje. Então, vamos começar. Bom, primeira notícia. O nome desse quadro agora vai se chamar Jornal FZ, foi sugestão de um amigo meu, que eu não posso falar agora quem é, mais pra frente vocês saberão quem me deu essa ideia. E, bom, esse é o nome, se vocês não gostaram, a gente não tá nem ligando. Não, mentira, a gente tá ligando, mas na verdade não tá ligando não, foda-se. E é o seguinte, vamos começar aqui com as news, né? Primeira news, Diablo 3, a casa de leilões foi aberta, galera, então se você tá com um personagem muito forte, você tem itens muito fortes sobrando e você quiser vender para fazer dinheiro, faça isso que vale a pena, a galera tá vendendo por um preço muito bom. A moeda real ainda não está na casa de leilões, então você só está podendo vender por dólares. E, bom, primeira notícia é essa. Eu tô jogando bastante o jogo, eu tô gostando muito. Se bem que algumas horas fica meio enjoativo, porque você tem que repetir pelo menos 4 vezes que você está fazendo, né? Ao longo da história, lógico. Outra coisa sobre Diablo, só que dessa vez é um vídeo futuro para o canal que eu vou fazer. Eu li um artigo muito bacana sobre os dubladores em português e eu descobri alguns dubladores fantásticos, como por exemplo o dublador do Seu Madruga, que ele está fazendo um mercenário no ato 1. E eu vou fazer um vídeo, né, sobre as falas desses personagens. Você vai ver que tem gente que dubla os Simpsons. E por aí em diante, eu não quero dar spoiler agora, vai ficar muito bacana esse vídeo que eu vou fazer. Terceira notícia é que Max Payne 3 não vendeu muito bem nos Estados Unidos. Ele vendeu só 440 mil cópias e a empresa estava esperando 600 mil para cima. Eu acho que isso foi muito por conta que ele saiu junto com o Diablo 3, né? Então, bom, essa é uma notícia só para falar mais ou menos do Max Payne e como que ele está sendo visto nos Estados Unidos. Outra notícia que eu queria fazer, que eu queria falar, na verdade, é sobre o Assassin's Creed 3. E esse eu estou muito, muito contente em poder falar para vocês que ele vai estar saindo dia 30 de outubro para o PlayStation 3, para o Xbox 360, para o PC e para o Wii U, se bem que no Wii U ainda não tem uma data de previsão do lançamento do jogo, né? E o jogo vai estar se passando na Revolução Americana no final do século XVIII, que foi aí onde eu tinha errado no vídeo passado. E, bom, eu não vou mostrar o vídeo passado para vocês, porque informação errada nunca é bom. E vai ser... o jogo vai ter... você vai jogar com um protagonista que vai chamar Connors. E eles vão voltar com aqueles elementos mais fortes de parkour, não só na cidade, mas na natureza, que são objetos não tão lineares. Exatamente, é isso. Então, bom, agora vamos falar sobre o canal. O que está mudando no canal? Bom, eu vou começar a fazer mais vídeo de Tibia, porque tem um site, que um parceiro, que está se oferecendo aí para ajudar a gente. E eu vou fazer alguns tutoriais para quem gosta, né, do Tibia, na verdade, sobre como correr de PK, como você dar PK e perder skull, como caçar, como fazer algumas quests. Então a gente vai estar aprofundando mais nos termos técnicos do jogo mesmo. E isso foi pedido pelo nosso parceiro e eu estou disposto a fazer isso mesmo porque eu jogo há muito tempo, né? E o Celo também é um grande fã do jogo. De Tibia, é isso. Outra coisa, Rodrigo, meu psicólogo, e eu não tenho medo de falar isso porque todo louco precisa de um psicólogo para se resolver na vida, e o meu psicólogo pediu mais vídeos de Skyrim. Então, eu vou fazer mais alguns vídeos de Skyrim, não se esquenta,
porque vai ficar muito bacana mesmo. O que mais? Bom, eu acho que de news é só isso mesmo. Eu queria pedir desculpa para as duas pessoas que deu tempo de ver o vídeo, assim, o vídeo errado. Apaga isso, galera. Tava informações erradas e isso não pode ir pro canal repetindo. Então, bom, galera, muito obrigado aí para quem está assistindo a gente. E dê um favorito, um joinha, ajuda aí a gente a divulgar nosso canal. Eu agradeço de verdade. Muito obrigado, Pouca Sombra se despedindo. Falou!